Ah, sim, é melhor. Muito boa tarde a todos. Muito obrigado por terem vindo. Vamos continuar com o nosso ciclo, o ciclo de ópera da Fundação Rugunha para o corrente de ano, que se denomina Ano Internacional do Turismo. Como se devem lembrar, já viajámos por duas cidades. Primeiro por Florença, muito bem retratada no Gianni Schicchi. Depois o Dr. Chivá fez uma incursão profunda em Sevilha. E hoje Paris, que é uma cidade lindíssima, como sabem, altamente atrativa, é o objeto da nossa palestra com música Paris, isto só para integrar, logicamente, portanto, no ciclo. Paris é uma das primeiras cinco cidades mais visitadas do mundo, com cerca de 20 milhões de turistas por ano, e é também palco de várias óperas, em que sobressaem La Traviata, que já vimos aqui, de Verdi, La Bohème, o Il Tabarro, do Puccini, de que falámos no tríptico, quando foi apresentado o Gianni Schicchi, La Vie Parisienne, de Offenbach, que tem algumas semelhanças em algumas cenas com a Viúva Alegre do Franz Lehár, que é, digamos, a ópera onde vamos aguçar a nossa curiosidade hoje, opereta, e a Notre-Dame de Paris, do Cociente, que é uma ópera moderna, mas muito popular. Para falarmos apenas, enfim, das mais conhecidas. Mas hoje é tempo da opereta. Paris é a nossa paisagem de fundo, como ali no cartaz, com alguma coerência com os outros dois. E uma bela senhora, pobre, de um pequeno país monárquico europeu, que sobe na escala social com o casamento e enriquece com a viuvez, mas não perde a sua alegria de viver e ganha admiradores e pretendentes e namorados nos salões das embaixadas e dos palácios parisienses, ao som de uma música instrumental, vocal e coral, lindíssima, visualmente abrilhantada com danças, balés, coreografias variadas, recitativos e um espetacular terceiro e final ato. Para privilegiarmos mais as imagens e a música, eu muito rapidamente queria só fazer a localização e a caracterização da Viúva Alegre, uma opereta de Franz Lehár, como disse, tem três atos. Franz Lehár é o autor, tem um libreto escrito por dois leões. O Victor Leon e o Leo Stein, curiosamente ambos judeus. Não digo isto por nenhuma razão especial, mas é curioso que os judeus pontuaram muito na vida do Franz Lehár, nomeadamente apaixonou-se e casou com uma judia. O libreto é inspirado na comédia O Adido da Embaixada, que uma comédia datada de 1861, da autoria de Henri de Meillac. Esta opereta foi estreada na sua língua original, que é o alemão, em dezembro de 1905, em Viena, com um êxito imediato e retumbante por toda a Europa, e estima-se que terá sido representada cerca de 3 mil vezes, desde 1905 até 1948, o que de facto é um recorde imbatível nesta altura. Hoje em dia, são praticamente incontáveis as vezes em que vai à cena, nas diversas versões linguísticas em que foi integralmente traduzida, havendo versões em francês, La Veuve Joyeuse, em inglês, The Merry Widow, em italiano, La Vedova, não recordo o adjetivo, em espanhol e até em português. Há uma versão em português da Merry Widow. Bem sei que é para consumo brasileiro, mas ouvi, não fiquei desagradado. Em todo o caso, as estatísticas dão-na como uma das 10 operetas mais representadas em todo o mundo.
que é uma opereta povoada de valsa, também tem polca, também tem mazurca, tem áreas melodiosas, canções folclóricas, danças e finalmente tem o cancan, como vamos ver e ouvir. Também muito sumariamente, quem é que é Franz Lehár? Franz Lehár é o autor da música excelente desta opereta. Lehár é um compositor austríaco de ascendência húngara. Curiosamente, quando nasceu em 1870, nasceu em território que hoje é da Eslováquia, mas na altura era austríaco, era um território austríaco. Portanto, ele conjuga aqui, digamos, dentro da Europa Central, uma série de influências. Faleceu em 1948, com 78 anos. Curiosamente, eu já tinha nascido, mas não tive o prazer de o conhecer. Conheci-o de uma outra maneira e não consigo esquecer-me. Eu conheci-o desde muito pequeno, através das áreas que ouvia na rádio e cantadas, curiosamente, cantadas e tocadas pela minha mãe e pelas minhas tias, que tocavam um disco muito antigo, já o procurei mas não consigo encontrar, uma grafenola muito arrofanha, mas as músicas da Viúva Alegre ficaram presentes. Evidentemente só reconheci uns anos depois. Estou uns anos depois e digo, mas eu conheço isto. Mas isto o que é? É a Viúva Alegre. Portanto, já conhecia a Viúva Alegre há muito tempo e o Franz Lehár, mas não sabia o nome dele. É, portanto, o maior sucesso do Franz Lehár e é o seu passo para a eternidade. Esta opereta que de seguida vamos ver e ouvir. Se a Viúva Alegre é a primeira a enfileirar o conjunto das obras musicais de Franz Lehár, não é menos verdade que vale a pena ver e ouvir outras obras do mesmo compositor, nomeadamente as operetas Paganini, que tem duas lindíssimas áreas para tenor, o Zigeunerliebe, mais conhecida por Marisca, é uma excelente opereta, o Conde de Luxemburgo, também já vi, é muito boa, e recomendava ainda Das Land des Lachens, que já vimos aqui, em português chama-se o País dos Sorrisos, que o Dr. Chivay e eu tivemos o prazer de apresentar, não na temporada anterior, mas na outra, quando o ciclo se chamava O Oriente na Ópera Ocidental, não sei se recordam, e que nos revelava uma visão divertida de um Lehár sobre, do Franz Lehár, sobre o amor entre uma dama nobre, austríaca, e um príncipe chinês. Acabou mal, como se lembra, mas a ópera é muito divertida. Apresentada a obra e o autor, vamos à trama. A trama é muito simples. Pese embora as situações ambíguas, em que também esta opereta é fértil, e as confusões de paixões trocadas de amantes e namoradas, maridos desconfiados, leques com declarações de amor e de fidelidade de um lado ou do outro, pavilhões estrategicamente colocados nos jardins das embaixadas ou dos palácios parisienses. Esta opereta está cheia de recitativos que eu eliminei, do modo geral, para não quebrar o fio musical, e sucintamente, e para situarem as imagens e a música que selecionei, sem necessidade de grandes explicações complementares, eis da história. Na embaixada, em Paris, de um país monárquico imaginário, de nome Pontevedra, não tem nada a ver com a Galiza, se calhar tem mais a ver com os Balcãs, realiza-se uma recepção para celebrar o aniversário do príncipe reinante, podemos pôr um bocadinho mais alto? Laudo, por aí. But we have something just as special to celebrate and drink and dance. The ceaseless flow that invests the flow. O embaixador de Pontevedra em Paris. A generous friend. Pontevedra's far from Paris. I feel that we are holding hands. A truly beneficial union of our two great fatherlands. Oh, Pontevedra's far from Paris. I feel that we are holding hands. A truly beneficial union of our two great fatherlands.
Antes de continuar, deixem-me só dizer que a versão que usei para ilustrar esta palestra com música é uma versão em língua inglesa do Metropolitan de Nova York, muito recente, de 2015, com a Renée Fleming, que vai aparecer dentro em breve, o Nathan Gunn, a Kelly O'Hara, que é uma rainha do musical e da Broadway americana, mas que veio fazer ópera, e o Sir Thomas Allen, que é um barítono experimentado e reputado, que vamos aqui ouvir. Acabámos de ver o embaixador a convocar, portanto, o baile e a festa. Ele é o embaixador de Pontevedra, na capital francesa. Ele parece um tudo ou nada inquieto com o assédio que o Camilo de Roussillon faz à sua mulher, que é a Valenciane. A Valenciane diz-lhe que é uma respeitável esposa, mas o que é certo é que lhe vai dando corda. Vamos ver o que é que ele faz. Close your ears, oh.
Vimos então o Camilo a fazer a corte a uma senhora casada. A senhora casada vai, por um lado, fazendo uma certa distância, mas por outra não parece ser indiferente à corte do Camilo. Ela é a mulher do embaixador, como se disse, na recepção aparece, digamos, a heroína da nossa opereta deste fim de tarde. Ela é Ana Glavari, uma pontevedrina, linda e jovem, desejada e cobiçada por todos os homens presentes, cheia de pretendentes e recém-viúva do banqueiro do Principado. O reino de Pontevedra está falido e é necessário que Ana não case com alguém que possa retirar a fortuna de Pontevedra e pôr o país em piores condições financeiras. E é assim que o embaixador Zeta, o marido da Valenciane, que é muito amiga da Ana Glavari, o embaixador deseja casar Ana com Danilo Danilovich, que é o conselheiro de embaixada, que também vai aparecer nesta recepção, e que é um nobre, jovem, pontevedrino também, que faz do clube noturno Maxime o seu quartel-general, com as suas amiguinhas, Lolo, Dodô, Juju, Gloglo, Margot, Frufru. O Danilo não me parece estar muito virado para aquele casamento que o embaixador tenta forçar, até porque uns anos atrás ele apaixonou-se pela Ana e quis casar com ela. Mas o pai dele, o pai do adido de embaixada, do conselheiro de embaixada, que é um nobre de Pontevedra, proibiu de casar com Ana porque Ana era pobre e era de uma condição social baixa, vinha do povo, e o Danilo não quer agora que se pense que ele só está a cortejar novamente Ana pelo seu dinheiro. Por outro lado, Ana, embora ainda goste dele, desdenha-o um bocado porque quer pô-lo à prova para saber se o amor dele é ou não é verdadeiro. E ele também diz que sente-se traído, porque ela podia ter esperado e, em vez de esperar por ele, foi casar com um banqueiro. Portanto, há, digamos, esta tensão entre estes dois personagens, a viúva alegre e o conselheiro de embaixada. Vamos ver a entrada da Ana. Vamos ver a entrada da Ana na recepção e no baile, que é uma recepção espetacular. What's that commotion? What's going on? Madame Glavari has entered the building! Oh no, my God, already! Don't turn it over! And where did my wife get to? Valenciennes! 20 million!
entrada dela, portanto, foi uma entrada triunfal, os homens todos apaixonados por ela e, enfim, se calhar também de algum modo a pensarem na vantagem dela ser uma herdeira rica, mas o embaixador preocupadíssimo com os galanteios que ela está a receber. Vamos agora ver a entrada do Danilo. O Danilo vem do Maxime, claro, de onde é que ela há de vir? É lá que ele afoga as mágoas, vem do Maxime, vem atrasado e vamos ver como é que ele entra no baile. Have you seen my fan? As diplomatic attaché, I have to labor every day. There's always something to be done. I wish I had some time for fun. I get up at the crack of noon, then in the office very soon, and then I pop out straight away. Well, you can hardly work or pay. When documents are to be read, then I do something else instead. I know it's good to be in touch, but is it safe to know too much? And when there's papers to be signed, well, that's my job, so I don't mind. But then I often stop and think, it may be best to save the heat. Then meetings at the cafe floor, the celebrity before. Then weary from my heart travails, I toddle home to dawn. Maxime, where things are très intime, surrounded by chanteuses and all my favorite flusies. Hello, love, how does you do? Go, go, my love, foo-foo. Beloved, can't have it, no, I do it all for you. A Danube of champagne, grease and to entertain. It's quite a different story to see them in their glory. Hello, man, don't know Juju. Come, come, I'm a foo-foo. Beloved, can't have it, the things I do for you. Esta é a entrada dele, um bocado cambaleante. Mas, entretanto, o baile continua. A Valenciane tenta impingir o Camilo. A Ana quer escolher o seu par, não quer ser escolhida. E escolhe o Danilo. Ele provoca, traz quatro namoradas para o pé dele. Mas ela escolhe-o expressamente. Ele diz, uma vez que é escolhido e não quer dançar com ela, vai vender o facto de ter sido escolhido. E então põe à venda o facto de ser o primeiro a ser escolhido por 10 mil francos. E os outros todos dizem, isso é caríssimo, 10 mil francos. De maneira que ninguém compra o direito de ir dançar primeiro com a Viúva Alegre, com a Ana. Então eles acabam por ficar sozinhos e vamos ver o que é que acontece. Quando os dois ficam sós. Love is fine. So is betrothal. Marriage is not. Danilo, don't be so selfish. Your country needs you. Ladies' choice. Ladies' choice. Do you hear that? Ladies' choice. And here she is. Who will she choose? Right. I'll start clearing the field. The fatherland will be eternally in your debt. Expected, though I'd hate to be the poor.
trying to clear the field. Why'd you write your applications? I'm off to fetch some fresh temptations. In Paris, it's slightly embarrassing when dressed in your best for a ball to offer yourself to a lady when she doesn't notice at all. Women campaign for equality, the chances of which seem remote, since even when you have the power, you can't even bother to vote. Will you elect me? Will you select me? I am a better man than all the rest. Will you vote for Castelab? Will you vote for Sanrios? It is your chance for a dance with the best. Will you vote for Castelab? Will you vote for Sanrios? It is your chance for a dance with the best. This modern obsession with politics, you have granted me suffrage, it's right that I fight your campaign. But one thing I'd rather be fighting for, and that is the right to abstain. Will you elect me? Will you select me? It isn't fair that it should rest with me. Doing all the choosing isn't so amusing. Just tell me who is my partner to be. Let me do the choosing, let me do the choosing. My lady, I'll be your heart. If you elect him, then don't you know how you'd like me.
doesn't care. You're the one I vote for. Be sure, madame, I never dance. So you're going to pass on the chance? No, no, it's fine. You say the dance is mine. Well, yes, maybe. But if the dance belongs to me, then I can use it how I like. And use it how I like. That's right. What's going on? Accepted and with thanks, it must be worth 10,000 francs. Now it's on the sale, someone write a check, 10,000 francs to give to the cause. 10,000 francs, that's quite a lot for such a prize. I think it's not 10,000 francs, that's getting bought. They're off exactly as I thought. 10,000 francs, that's quite expensive. Jump from me like startled hares. The thought of signing checks turns them to nervous wrecks. And so they go the stingy way, but that's the world today. I won't stand here and be insulted. It's 10,000 francs that I will pay. You're in love with her. But that was your plan. You were calling that. Be, madame, here is my arm. Maybe you'll dance with me. Ah, maybe I won't. What do you mean? You voted for me. That is true, even so. I have said no. Moonlight and music sweetly come. É o ressuscitar do amor entre dois namorados antigos e acabou o primeiro ato. O primeiro ato acaba, digamos, desta maneira, airosa para os dois. A valenciana tentou impingir o Camilo, mas não conseguiu. E finalmente entramos no segundo ato. O que é que acontece no segundo ato? O segundo ato... A sociedade parisiense, especialmente rica e desta origem urbana e nobre, fazia festa todos os dias. Portanto, no dia a seguir era a festa da Ana, no seu palacete de Paris. Ela vai oferecer um party nos jardins do seu palacete, de onde se vê a Basílica do Sacré-Cœur e Paris a seus pés. Quando se olha a primeira vez, parece um templo da Birmânia, mas quando se vê bem, de facto... É o Sacré-Cœur e depois vem descendo com as casas iluminadas. A Ana está rodeada de um excelente lote de amigos pretendentes, vestidos com os, e as amigas, vestidas com os trajes regionais do seu país, e canta uma área amorosa, melancólica e saudosa, que evoca uma lenda tradicional de Ponte Vedro, que é... muito célebre e que vão certamente gostar. 6A.
ouvimos os aplausos nos jardins e ouvimos os aplausos do próprio público de Nova Iorque. Esta é provavelmente a área mais ouvida e mais popular desta ópera, exceto o Lippenschweigen, que é a última área que dizem os comentadores e os críticos que é mais popular do que esta e que provavelmente é a área de amor mais bonita de toda a ópera e toda a opereta. Mas, entretanto, continua a festa no jardim. A Ana e o Danilo nos jardins vão fazendo cenas de ciúmes e tegatés um ao outro. Gostam-se, como nos bons velhos tempos, mas não se declaram. A Valenciane, já sabemos que é uma esposa respeitável e quer-se livrar do Camilo, até porque o marido anda desconfiado, o embaixador. E entre lindas canções e fogos de artifício que vamos ver, e o folclore de Pontevedra, os homens acabam por fazer ali uma espécie de uma entente cordial e queixam-se que as mulheres são difíceis de entender e que é difícil fazer um estudo sobre a coerência das mulheres. Portanto, é uma diatribe contra as mulheres, não tem nada de sexista, mas é muito engraçado. Number 7, Red. Thank you. And who can tell that the best boy because the predictable as well? How deep the price the question, deep and faithful as the tree, and there's such a mix of attributes a man has taken speed. There's some who need a lot of wooing, lots of this and lots of that, endless being, endless cooing, lots of this and lots of that, there's some prefer a man who's rough, lots of this and lots of that, if doing a cooing and fluffer, lots of this and lots of that, whining ones are always crying, lots of this and lots of that, and suddenly their fists are flying, lots of this and lots of that, and some require expensive dresses, lots of this and lots of that. And some who need precise caresses, lots of this and loads of that. Who can tell what the hell women are? Women! But the princely bizarre. Women! With an endless kerfuffle and fuss. What can be? Esta é a vingança destes oito homens relativamente a um sentimento mal dominado de incompreensão.
O último que aparece é uma espécie de um factotum da Embaixada de Pontevedra em Paris, que é muito parecido com o Woody Allen, tem assim uns gestos um bocado amaneirados, era o que estava do nosso lado direito, é o ajudante, digamos, para todo o serviço da Embaixada, e só foi introduzido por Franz Lehár, só foi introduzido quando o Franz Lehár fez algumas alterações em 1907 para a Premier em Londres. Isto liga-se com o seguinte. O terceiro ato passa-se no Maxime. Parece que se passava no Maxime na primeira versão, mas na versão que foi feita para Londres, Lehár acaba por agarrar outra ideia. Isto é, a Ana Algari mais a Valenciennes mais o factotum da embaixada arranjam uma maneira de disfarçar o interior do próprio palacete da Viúva Alegre para lhe dar o ar de Maxime para que o Danilo se sinta em casa. Portanto, não precisa sair. E ela, a Valenciennes, vai, com a ajuda também do factotum, buscar as 5, as 6 grisettes e transformam, digamos, a própria casa da Ana em Maxime. É esta versão que tem sido, digamos, mais seguida ao longo dos tempos, embora já tenha visto terceiros atos que se passam mesmo no Maxime. Isto é, não é o mesmo espaço cénico da casa dela, mas é curioso porque agora nós vamos ver porque entretanto no jardim já viram também que há aqui um pavilhão do lado direito, um pavilhão que tem uma porta, tem uns vidros opacos, não se vê o que é que se passa lá para dentro, há trocas e enganos nos ocupantes do pavilhão. A Ana, que é muito amiga da Valenciennes, sacrifica-se pela reputação da Valenciennes e finge que é ela que estava dentro do pavilhão, sendo certo que não era, era a Valenciennes com o Camilo para dizer ao Camilo, desanda, mas foram-se meter na boca do lobo, a Ana acaba por salvar a situação, mas não apenas por ser amigo dela. A minha leitura é que a Ana salva a situação também para fazer ciúmes ao Danilo, porque ela estava lá dentro com o senhor. Na verdade, este o ato terceiro que se segue, passa-se no interior do palacete da Ana, esta com a ajuda da Valenciana e do Valete da Embaixada decoram para criar o mesmo ambiente do Maxime, para que ele se sinta em casa, como disse. O que pretendi agora no number 8 é dar a passagem do segundo ato para o terceiro ato no mesmo espaço cénico, isto é, passa-se de um jardim da Ana para o interior da Ana. E nós vamos ver os cenários a mudar rapidamente e o espaço cénico ser completamente diferenciado. Portanto, a passagem do segundo para o terceiro ato nós não damos por isso, exceto nos pormenores cénicos. Portanto, quando acabarmos desta visionação, já estamos em pleno terceiro ato. I must be blind, I saw it all. Oh, Anna and Camille, I don't know what I feel. This is the worst day of my life. Has someone seen my wife? Walter! You knew it all along. My dearest darling, what is wrong? Oh, Anna and Camille, you told us how you feel. Well, I was sort of near the keyhole, and I saw him and I saw her. Oh, how surprising a boy you are. I guess I was listening. I heard the scoundrel proclaim his love. He did, but me. Oh, I could have sworn that he was with my wife. My dearest Camille, repeat what you said. This was a silent understand. Although this is gross indecency, you were trying to hear what you could not say. We love to be living, and we were to sleep to tell you precisely. Share this. Oh, how will I bear this? Well,
Well, since your excellency forces me, then I will tell you, I'll say it again. At the first kiss of April, the rosebud opens wide. You, oh my darling, have opened the love I had inside. I found that maybe something I'd sense. Make your marriage fun and the money's the end.
I know I should stay calm. Very sorry, madam. If you think this is wedding bliss, perhaps you'll listen to a story. Of course, I'm sure it's riveting. Tell me your tale. You see, I'm listening, so let's hear it. Very well, then. There once was a radiant princess in love with the son of a king. The usual fairy tale romance, but this is a tale with a sting. The story proceeded slowly. Perhaps he was cautious or shy. He couldn't express all his feelings, and she couldn't understand why. The princess was proud and impatient, and played at the nastiest trick. She promised herself to another. The poor boy was cut to the quick. He said, "Now I know you, my lady. Your heart is like ice in your breast. I thought you a pearl among women, but you are as false as the rest. You think that I'm hurting unduly? Ha ha! Well, that's where you're wrong. You think that I give you that pleasure? I'm quoting the prince in the song. He said to the princess, 'Be happy.' I see now the thing that you are." That's it, with you, don't you? He turned on his heels and he left her. And I'll do the same for if I... Oh, Count, where will you go? When they go by. Where will I go? Oh, a little place I know. Open heart and ladies will make the change. Oh, he loves me, it's true. Little girls, little girls, I know how very tough to be, and if it's not a gift for me, what's up?
foi Érico. Saímos dos jardins e da varanda sobre Paris da Ana e entramos na recriação do ambiente do Maxime. O Maxime, como sabemos, é o clube preferido do Danilo, onde este se refugia habitualmente. É o seu quartel-general para umas bebidas e para o convívio com as Grisette, a Lulu, a Dudu, a Juju, a Gloglo, a Margot e a Frufru, que são as meninas do Cancan, em que se introduz também a Valenciane. Vamos ver isso no number 9, please. We are getting on, Kensington, and hopefully we can entertain you! Girls! There's not going to be a show! I love a show! Mesdames et messieurs, Chez Maxime proudly presents the lovely, the luscious, the lubricious, Les Grisettes! Até foi bom, o embaixador fez as pazes com a mulher, com a Valenciane. A Valenciane não se distinguia das outras, parecia uma profissional. Et moi,
É, ela também sabia fazer o cancan. O Maxime continua muito animado e o Danilo vai ao Maxime, vai encontrar as suas amigas. A Ana também aparece quando ele está assim, enfim, talvez em situações menos simpáticas para com a Ana, mas a Ana aparece, e quando a Ana aparece, ele que está furioso, como vimos durante algumas situações aqui, ele proíbe-a de casar com o Danilo, com o Camilo. E, portanto, ele ainda pensa que há, de facto, ali qualquer sentimento, sendo certo que isto é tudo uma jogada da Viúva Alegre e da sua amiga Valenciane. Eles, no diálogo, vencem as intrigas dos Leques, que dizia, amo-te, eu sou uma mulher respeitável. As intrigas dos Leques ficam resolvidas, e as dos pretendentes, o equívoco de quem estava no pavilhão com quem, também fica resolvido. Não temos tempo para ver tudo. De qualquer maneira, a Ana e o Danilo reencontram-se no Maxime, reencontram o seu amor. O reino de Pontevedro, de acordo com os desejos do embaixador, permanece solvente, e a Ana, além de rica, passa a baronesa, porque casa com um barão. Vamos ver todas estas cenas que culminam numa área, tal que vos falei há pouco, do Lippenschweigen, Lips Are Silent, que é provavelmente, digamos, a mais bela área de amor, e eles cantam o seu amor mútuo. Vamos ver. Number 10, please. Thank you, Dad. Music's playing, hear it saying, I love you. As we dance, a voice may answer, I do too. Portanto, é o dueto que se popularizou e passa autonomamente numa série de seleções musicais. Eu recordo-me, este dueto e esta canção de amor só rivaliza com outra, também do Franz Lehár, que nós vimos aqui no País dos Sorrisos e que se chamava O Meu Coração é Todo Teu.
Dynamite Mine Guns as Hells. Não sei se se lembram, era também um dueto lindíssimo. Eu penso que este é o número 1 e o do País dos Sorrisos será o número 2. Todas acabem bem, os amigos celebram, fazem novamente um elogio / queixa ao quão difícil, mas agora reconfortante, é compreender o género feminino, e a opereta termina em alegria, como é próprio das operetas, e vamos ver o fecho, o The Last One. Thank you. It's because you're completely beside with a child and a smile in your eyes. The men had a surprise, surprise! You're a wonder of joy. For a monster who wants to destroy. And the world was a kiss for a child. You're a sense of the tale of the E assim ficam várias famílias felizes, e nós também. Temos um fim de tarde, digamos, mais sossegado. Eu gostava de dizer o seguinte, para quem gosta da René Fleming, e a René Fleming está excelente, ela vai dar um concerto no dia 20 de junho, em Hong Kong, ainda há bilhetes. Ela continua com uma voz esplêndida, desde os papéis dramáticos até aos satíricos e aos cómicos. Ela, de facto, é polivalente. Acho que vale a pena vê-la. É uma oportunidade única ir a Hong Kong, e podem-se comprar bilhetes na net. Trouxe algumas viúvas alegres que me têm alegrado também aos fins de tarde. Se quiserem dar uma vista de olhos, tenho muito gosto nisso. Há uma que tem, curiosamente, a capa tem o Camões. Não sei o que é que Camões tem a ver com a viúva alegre. Deve ser a falta do olho, mas comprei em Paris há muitos anos e achei muita graça, porque fazendo coleção de vivas alegres, o disco traz o Camões logo na capa. Muito obrigado pela vossa atenção. Gostei muito.